Parece que a Rayane sujou algumas coisas ali na cozinha, não limpou ainda, foi dormir, não fez o trato. E a Saori tá pegando no pé dela, não tá deixando ela dormir, né, direito. Toda hora a Saori tá indo lá, tá fazendo barulho, tá querendo ali causar ali pra cima da Rai, justamente por conta dessas questões que ocorreu, né, nesta manhã. Se você não viu, perdeu algum momento desse, os vídeos estão aqui no canal, inclusive, dá uma olhadinha. Não esquece de deixar aquele seu joinha, se inscrever, ajuda bastante a gente, tá? Bora ver então mais esse momento. Vamos nessa. Vou lá de novo. Ela não vai ter paz, não. Vamos ver, vamos ver. Isso daqui tá com cara que foi. Voltei, Rai. Voltei. Bom dia. Bom dia. Veio só pra dormir? Não vai rolar, hein? Tá se negando a trabalhar. Muito feio, Rai. Tinha que ter ido pro outro reality. Aqui tem que trabalhar, Rai. Suas louças estão todas sujas. O café que você fez tá uma porqueira. Bora, Rai. Não lavou a louça dela. Bora, essa Rai. atriz. É uma Sabia que era porqueira que dela? você usou lá na cozinha, hein? Porqueira. Porca demais. Porca demais. Então tá aí, né? E a Saori encerra ali depois dizendo que ela não vai ter paz, que ela vai voltar ainda novamente, e não vai deixar a Rayane quieta aí por conta dessas situações, né, que ocorreu hoje. Na manhã não fez o trato, não acordou para fazer o trato, teve punição relacionada a isso, porque a Saori não foi fazer também, né? Porque quando a pessoa não faz, o fazendeiro tem que fazer. Saori se negou a fazer devido a Rayane estar fazendo de propósito, né? Então a Saori falou: quer saber? Vai tomar punição mesmo. E no caso ocorreu essa punição aí. O vídeo tá aqui no canal, inclusive. E aí, o que vocês acham disso aí? Deixa a opinião de vocês.